A Hyundai Caoa sempre tem carros maravilhosos. Fabi, por que a Santa Fé é esse sucesso todo? Renata, além de ser líder nesse segmento de mercado, esse carro é super luxuoso. Quem vier aqui vai ficar encantado com esse carro. Porque tudo que você imaginar de itens de série, esse carro tem. Ele tem 280 cavalos de potência, nós somos montadora, temos o carro de pronta entrega. E essa semana nós temos uma condição incrível. Você leva esse carro por R$ 297.300. Mas como nós somos montadora, que eu acabei de falar, eu não perco nenhuma condição. Pode vir aqui que você vai sair de Santa Fé. Então dá para sair de Santa Fé na hora. Exato, pode vir aqui que você sai de Santa Fé. Então é um festival de SUV por aqui hoje, né, Fabi? Isso, porque agora eu quero te mostrar iX35 e New Tucson. Fabi, quando o cliente chega aqui, ele realmente fica na dúvida, porque eu, por exemplo, estou com meu coração dividido entre esses dois SUVs maravilhosos. Olha essa cor que linda. É de ficar dividido mesmo, Renata. Eu vou te falar um pouquinho de cada um deles. A iX35 é líder nesse segmento também de mercado, tem 167 cavalos de potência, ele é flex, 5 anos de garantia. E lembrando que todos os nossos carros aqui na Hyundai você leva emplacado com IPVA pago. Além disso, a condição para a iX35 é de taxa zero. E qual o valor dele? Tá saindo R$ 117.200 essa semana, Renata. Agora eu vou falar da New Tucson. Ela tem 177 cavalos de potência, ela é turbo, teto panorâmico, design maravilhoso, também 5 anos de garantia. Você leva essa semana por R$ 150.900, também com taxa zero, IPVA e emplacado. O seu SUV está aqui, Hyundai Caoa. Vem pra cá!